Nossa senhora. Tu de não sei de quê? Luiz. Pode sair. Thank you.
porra do... Cara, eu saí quase terminal. Pra terminal, pô. Tá, agora eu vou ficar ali no lugar que tem mato. Não, eu acho que tá vindo. Azul? Isso aqui cobra tudo, ó. É, cafezinho tudo pegado. Tá duro, né? Ela tá um minuto no controle. Saiu a 700, era mais gordinho. O outro mais gordinho, é 800. Hã? 600. Aí pega o quê? 600 e pouco, né? Isso aí. Calma, ele deixa eu chegar.
embaixo é ruim. É, não dá pra ver. Olha ele.